Bora pescar, pessoal. Vou dar uma espadinha de manhã cedo, tá clareando o dia. Bora lá. Costão aí da Patuilha. Ah, perdi aquele lá. Amor, olha a talinha. Tá balançando bastante aqui. Aí, ó, galera, pra você que tá na praia, aí, ó, o Theo vai ensinar uns exercícios, né, Theo? É. Vai lá. E daqui, ó, agora vai lá. Ó, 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 vai pra baixo. Quais são os outros? Os outros é esses daqui, ó. Que foi, vida? Meu Deus, escapou aqui? Outro peixe grande pegou ele. Meu Deus, homem, que susto! Eu tentei tirar os dois juntos. Comeu meu peixinho. Peguei um peixinho pequeno assim, veio outro grande e pegou o peixinho. Meu Deus, homem. Que susto, porque você pode se machucar ainda, né? Quietinho. Coroquinha aí. Ó. Isso aqui não vão segurar ela, fazer de isca, pessoal. Olha que bonitão. Vou tirar uma foto pra botar na capa, mano. Thank you.
Mais uma cocoroca pra isca aí, galera. Tudo pra buscar um chumbo. Pode dar onda. Ainda bem que não deu vídeo cacetado. Tamanho desse baiacu, galera. Aí, ó. Baiacu arara gigante. Olha só. Olha os olhos dele, que bonito, bem verde. Vamos soltar ele. Tá soltando o ar, cara. Thank you.
casa assim. Olha lá uma casa, ó. Espera uma casa ali. No meio da água também. Aí, pessoal, nosso almocinho hoje na pescaria aí, ó. Feijão, a maionese de massa e um PFzinho aí, ó. Marmitinha. Temos aqui na prainha de Porto Belo aqui, galera. Saímos lá das quatro ilhas e viemos pra Porto Belo agora. Ok? Bora lá, vamos comer agora.